Olha quem chegou aqui pra brincar com o Felipe, olha aí. Antônio, dá oi aqui pro vídeo. Chama. Que é isso? É câmera, como é que você chama? Ela pode molhar? Ó, pode molhar. Aqui tá aqui, Lucas. Fala um oi aí. Oi. Olha, pode molhar, você vai querer nadar com essa câmera? Que é isso? E sua câmera que filma? É? Como é que liga? Antes de pular na água. Nadando que esquenta, vai, pula de ponta aí, deixa eu ver. Já ligou? Já ligou e tá gravando. Ô, Letícia, ô, blogueirinha. Ela gosta da câmera? É. Já tá filmando, né, mãe? Vai lá que eu vou, pula na piscina que eu vou te filmar, vai. Não quero. Quê? Não quero. Vai lá, eu já filmo você. Vai, vai, vai. Quero. Ah, pula lá. Bem alto, bem alto. Deixa eu ver quem pula mais alto. Deixa eu ver quem pula mais alto. Pula aí, Felipe. Eu fecho. Felipe, vai, vai pular. Deixa eu ver quem pula mais alto. Deixa eu ver quem pula mais alto aí. O Antônio também pula alto. Pula, Antônio. Deixa eu ver quem vai pular mais alto. Deixa eu ver quem vai pular mais alto. Deixa eu ver. Vamos ver. Quem tá pulando mais alto? Quem? Não, eu que vou filmar. Quem tá pulando mais alto aí, gente?
Deixa eu ver quem tá pulando mais alto. Entra lá, Antônio, entra lá. Não. Entra lá. Não. Quer ver isso? Ó. Eu quero ver se entra lá. Ai! Tira a boca, tira a mãozinha. Tá chovendo? Pronto. Posso ver? Tá chovendo? Tá legal, hein? Tá chovendo. Olha, Antônio. Google tem todo o nosso banco de dados. De... Olha ali, Antônio. Ela tá de boca aberta nesse vídeo. Espera aí, Felipe. Espera a gente. Espera aí, vai devagarzinho. Cadê o Lucas? Vem, Lucas. Vai, Lucas, corre! Vai! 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 Aquelas ali. Eu vou pegar uma luvinha pra você, do seu tamanho. Me dá uma luvinha! Me dá uma luvinha! Ah, todo mundo quer luva agora, né? Eu quero uma luva! Tem que revezar, tem poucas luvas. Me dá uma luva? Esse é no alto, é pra quem é mais alto. Não pode puxar não, não pode puxar não. Ai não. Esse aí não pode puxar não, Lucas. Esse não pode puxar não, que estraga. Você viu lá, bonitinho? Não pode fazer. Bonitinho, velho. Não pode puxar, não. Essa rodinha aqui, ó. Fazer. Então, Felipe, mostra para as crianças como é que faz a flexão de braço. Olha lá, gente. Todo mundo aqui, ó. Repetindo, fazer igual o Felipe. Olha lá. Muito bom! Vai lá, tudo isso.
polichinela? Quem sabe fazer polichinela? Quem sabe fazer? Só vai lá, vai. Todo mundo polichinela. Antônio, todo mundo, vai lá. Isso. Aí. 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 Já? Que isso, gente. E agora? Felipe vai mostrar. Toma, Felipe. Gente, tá todo mundo aqui, ó. Felipe vai mostrar o que ele fala, hein? Depois tá agora. Felipe vai caçar, depois você vai ver. Vai lá. Conta até 10. 10 cada um. Vai lá, Felipe, até caçar. Até o Felipe caçar, depois é outro. Até caçar, até caçar. Vai, vai. 9, 10. Caçou, Felipe? 10 cada um. 10 cada um. Entra na fila, todo mundo entra atrás dela. Cada hora é um, vai lá. Lucas, vem atrás da sua irmã. 3, 4, 5, 6, 7. Vai, Antônio, vai, Antônio. Estica a corda, estica a corda. Vai pra trás, estica a corda. Estica, estica. Vai pra trás, estica a corda. Isso, vai pra trás, muito bem, muito bem. Agora eu não passei. Agora o Antônio. Não gostou? Não gostou? Não é assim, você não pode. Isso aí é de colocar na mão. É uma luva. De amarrar na mão. Vai lá, Antônio. Vai, ó. Você quer ir na última? Olha lá, olha lá. Olha lá, meu Deus, o papagaio. Olha o papagaio. Ele tá andando lá fora. Antônio tá andando sem rodinha, gente. Vai, Antônio, vai. Muito bem, Antônio. Vai, vai. Não, põe, não tira o pé do pedal, não. Vai, vai, vai. Vai, Antônio, vai pedalando. Segura ele pelo ombro, com a camisa.